Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindos à sala Cecília Meirelles. Boa noite a todos que nos assistem pelo canal 12 da NET, na transmissão da TV Alerj, que gera essas imagens. Aqueles que nos assistem pelo YouTube da sala Cecília Meirelles. Esse é mais um concerto da série Música de Câmara da temporada 2021 da sala Cecília Meirelles. É um oferecimento do Governo do Estado do Rio de Janeiro, da FUNARJ, da Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles e conta com patrocínio da Petrobras. Eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês. Nós estamos ainda numa fase de recuperação do público a partir da pandemia, por isso nós temos os nossos protocolos de segurança sanitária. Eu agradeço a vocês pela confiança e tenho certeza de que isso tem acontecido a cada concerto. Nós temos um público cada vez maior, o que é muito alentador. Essa noite nós temos o Trio Porto Alegre, que tem origem no que o nome revela, onde o nome revela, e é formado pelo violinista Carmelo de los Santos, o violoncelista Hugo Pilger e o pianista Ney Fialkov. E eles vão apresentar um programa muito especial. Nós começamos com o trio em Fá sustenido menor, de Alberto Nepomuceno, um compositor brasileiro nascido no Ceará e falecido aqui no Rio de Janeiro, nasceu em 1864 e falecido em 1920, conhecido como o precursor do nacionalismo musical no Brasil, conhecido como o precursor do que Villa-Lobos depois consolidaria como uma linguagem musical tipicamente brasileira na música. Ele escreveu várias obras, foi o primeiro compositor a utilizar um tema folclórico numa partitura e é muito conhecido, né, também como educador. Foi diretor do Instituto Nacional de Música, agora Escola de Música da UFRJ. Curiosamente, essa obra não tem absolutamente nada de nacionalismo. Esse trio em Fá sustenido menor foi escrito em 1916, então durante a Primeira Guerra Mundial, e ele reflete uma grande tendência modernista na obra de Nepomuceno. Nepomuceno teve a oportunidade de estudar na Alemanha, na Itália, e ele certamente teve contato com todas as correntes musicais que já buscavam uma renovação e que tratavam a harmonia, por exemplo, de uma forma mais cromática, né? Já caminhando aí para, por exemplo, Strauss, lembrando, por exemplo, do expressionismo do Schoenberg, né? Antes do Schoenberg ter feito o dodecafonismo, exatamente nessa época. O que surpreende não é nem só o fato do Nepomuceno ter utilizado esse tipo de linguagem, mas é constatar que o Rio de Janeiro tinha um grande conhecimento do que se passava na Europa, porque ele dedica esse trio a um trio que tocava bastante aqui, Barroso, e outros instrumentistas, que tocavam, enfim, que participavam de concertos de música de câmara no Rio de Janeiro. Então, assim, nós conhecemos talvez pouco o que se passava na vida musical do Rio, e esse trio de Nepomuceno é um testemunho vivo e musical que o Rio de Janeiro tinha uma ligação muito direta com o que se passava musicalmente na Europa. Bem, vamos deixar a música falar por si. Convido ao palco o Trio Porto Alegre e desejo a todos um bom concerto. Eu volto depois para falar sobre as duas outras obras. Muito obrigado, boa noite, bom concerto a todos.
Thank you.
Obra fantástica. Pensar que no início do século XX nós tínhamos no Rio de Janeiro uma vida musical e um compositor desse calibre como Alberto Nepomuceno. E uma obra como essa, que deve frequentar não apenas os palcos brasileiros, mas certamente os palcos de todos os teatros do mundo, né? É uma obra que deve realmente pertencer ao repertório de trios Brasil afora e trios de fora do Brasil também. Agora, nós vamos apresentar duas obras. Eu vou falar primeiro da última e depois eu falo da que antecede. Nós vamos apresentar o trio em Lá Menor, de Ravel, uma obra que foi composta apenas 2 anos depois do trio de Alberto Nepomuceno e que guarda muitas características em comum, sobretudo esse uso estendido da tonalidade, né? Claro que no caso de Maurice Ravel, que foi um compositor que nasceu em 1875 e morreu em 1937, quer dizer, um compositor contemporâneo de Nepomuceno, né? Ele nasceu um pouquinho depois e faleceu um pouquinho depois, mas claro que no caso de Ravel, francês, guarda aquelas tintas, né, que são facilmente discerníveis na música francesa, ele é neoclássico, ele guarda uma semelhança um pouco com a harmonia modal que Debussy também usa, mas também tem esse tonalismo estendido que nós escutamos no Alberto Nepomuceno, sobretudo no primeiro e no último movimento. E agora eu falo um pouquinho sobre a primeira obra, né, agora que nós vamos apresentar, que é o Trio Romântico, de Ernest Mahler. Ernest Mahler é um compositor alemão-brasileiro,
meu companheiro na Academia Brasileira de Música. Ele nasceu na Alemanha em 1929, tem, portanto, 92 anos, e segue produzindo de uma forma incrível. Ele não para de escrever. Ele vive em Piracicaba, e ele toca uma escola de música, já chamada exatamente Escola de Música Ernest Mahler, em que realmente já faz parte da vida musical de Piracicaba, né? E que já formou muitos músicos, né? Eu estava conversando aqui com o trio e o Carmelo de Los Santos, nosso violinista, lembrou-se que a primeira obra que ele tocou em público, um primeiro concerto que ele tocou em público, foi justamente um concerto para violino e orquestra do Ernest Mahler. Ele tem esse trabalho didático de fazer obras para poder jovens instrumentistas realmente se incentivarem e continuarem a carreira para se tornarem solistas. Mas falando um pouquinho sobre essa obra, o Mahler, na altura dos seus 92 anos, nos contou que ele sofre de insônia. Então, para se acalmar e tentar pegar no sono de novo, ele fica lembrando de passagens de obras de Mozart. Até que isso começou a. Isso acalma, isso faz dormir de novo, mas ele começou a, no sonho, ter algumas melodias que derivavam um pouco desse pensamento dele, dessa lembrança dele de Mozart. E aí ele começou a colocar do lado da cama um caderno com pauta para poder anotar essas ideias. E aí começou a notar que não vinha só a ideia, vinha a ideia, já vinha a harmonia, vinha contraponto também, né? Então, por conta dessa atividade noturna do Mahler, graças à sua insônia, nasceu o trio romântico, que é esse que nós vamos apresentar e que estreia agora. Foi escrito exatamente para o trio Porto Alegre, né? Eu tenho certeza que Mahler está nos assistindo pelo canal de YouTube. Ernest Mahler, o nosso agradecimento, o nosso abraço, né? E que por você ter nos presenteado com essa obra que vai estrear aqui no palco da Sala Cecília Meirelles. Então, com vocês, o trio romântico de Ernest Mahler e o trio em Lá menor de Maurice Ravel. Muito obrigado pela presença de todos. Tenham todos um bom final de concerto e uma boa noite.
Thank you.
Thank you.